Jesus. Cássia! Pra gente continuar agora, só depende de vocês, tá certo? Eu vou fazer o seguinte: eu vou puxar e quero ver todo mundo cantando e batendo a palma da mão. Se todo mundo cantar e climar na palma da mão, a gente continua. Se a rapaziada não vai responder, já sabe, essa é a última.